Criança, velho. Oi, eu pedi pro cara dar uma buzinada aqui pra nós, tá ligado? Babu, não rolou. Olha, a criança é grande demais, moço. Fala, cão. Pedi pra ele dar uma buzinada aqui. Dá uma buzinada aí, caramba. No trem. É isso, família. Tá de boa, velho? Tá estranhando, né, velho? Eu vim na ponte aqui, esse lado. Eu nunca começo gravando por esse lado. Sempre gravo pro lado de cá. Mas é porque hoje, velho, a gente vai aqui visitar um inscrito meu, Roberto Júnior, tá ligado? É um moleque novo. Eu não sei qual é a idade dele, mas ele é novinho, moço. Mas é assim, o nosso canal é assim mesmo. A gente nova, a gente jovem, é velha, é coroa. É menina, é menina, é homem, é mulher, é pra tudo, velho. Então, a mãe dele, a dona Bia, ela foi uma das postagens minhas aí e falou um negócio bem legal, cara, que a galera lá curte os vídeos, sabe? E que quando eles chegam em casa, eles já chegam com o meu bordão lá na casa deles, tá ligado? Eles já chegam assim, fala, cambá! Show de bola, velho. Eu, poxa, me interessei em conhecer o moleque, tá ligado? Eu gosto muito dessas coisas assim, cara. Eu gosto de conhecer meus inscritos, sabe? Ainda mais quando tem essa história diferente, fatos diferentes. Então lá eles curtem os vídeos do canal. Mano, eles são moradores daqui, velho. De São Félix, tá ligado? De onde eu moro. Ela mandou a localização aqui. E eu tô indo lá agora pra conhecer ele. Só que lá geral é inscrito, né, velho? Quem não for inscrito ainda vai se inscrever, velho. Tá certo? Uhum. Então é isso, vamos dar uma esticadinha aqui, que é bem pertinho aqui, velho. Que eles moram. Eu acho que eu sei mais ou menos onde é. Qualquer coisa a gente chega fazendo barulho, daqui a pouco um sai na porta e a gente acha o local, tá ligado? Bora ali. Bora ver onde é. É louco, tchê. Ah, é lá na frente, lá, ó. A gente já chega fazendo voaço, né, velho? Cadê ele? A gente é bagunceiro, né, velho? Cadê? Cadê ele, moço? Boa. E aí, tudo bem? Tudo bem, dona Bia? Tudo bom? E aí, mano? Como é que tá? E aí, tudo bem? Bom? Todo mundo inscrito já? Rapaz. Olha o tamanho! Tu é doido! Mãe, eu não vi mais não. E aí, meu filho? Como é que tá? Só de boa? Tranquilidade? Como é que fala? Como é que é? Fala o quê? Como é que fala, moço? Cambada. Não, direito. Fala, cambada! Fala, cambada! Sou amiga aí daqui de Parauapeba, sou mais inscrita no canal do Nilton. E eu sou a Marli aqui de Parauapeba também. Gente, corre lá, se inscreve no canal dele, ele é muito top, gente, viu? Se inscreve lá, beijo! Bora, gigante! Capacete vai ficar grande em ti, mas só pode dar um rolê ali. Não faz mal.
Vai. Ficou bonito, moleque. E aqui. Pronto. Alguém sobe ele aí. Só nós, sobe sozinho, ó. E aí? Bora? Segura aí. É, família. Isso aqui, velho, são coisas que não tem preço, tá ligado? Segura. Aê, moleque! Segura, tô segurando ele aqui, viu, galera? Tô segurando bem a mão dele aqui, ó. O moleque tava achando que eu não vinha, velho. Tu é doido? Como é que eu não vou vir, moço? São essas coisas que eu quero proporcionar para os meus inscritos, cara. Entendeu? São coisas simples, moço. Para mim, que o que vale é significado para eles, mano. E não para mim. E aí, tá de boa? Tá de boa? Fala, cambada! Dá um gritão aí! E ele gosta, moço. Ele pede pra mãe dele cortar giro na moto, moço. Tô segurando aqui na mão dele, moço. Ele não larga. Vamos dar um rolê aqui no condomínio com o moleque, né, velho? Ah, e você que é meu inscrito aí, ó. Entra na página aí da Danada aí no Facebook ou no Instagram. Só tu colocar aí XJ6 Danada. Vai encontrar a página aí no Facebook ou no Instagram. Tá ligado? Se tiver alguma coisa assim, alguma história assim desse tipo do outro moleque aqui, velho, conta aí, velho. Quem sabe eu vou aí na tua casa aí. Leva a moto aí pra gente se conhecer também. Tá beleza? A intenção é essa, quero me aproximar de vocês, velho. Que aqui é uma família só, tá ligado? Meu canal sem vocês não é nada. E vamos que vamos. Tô segurando ele aqui, velho. Vou botar uma quarta marcha aqui pra poder dar uma esticada com ele. Segura! Tô agarrando aqui no braço dele, velho. É isso, velho. E aí? Tem que tirar aqui, tem que tirar aqui. E aí? O que que tu achou? Gostou? Dá a volta aqui, vem cá. Dá a volta aqui, ó. Corta aí. Corta, vai! Aê! Tamo junto? É isso, família. Então é isso, família. Já vamos. Falou, mano. Ficar com Deus aí, cara. Mas lá na velha, né? Olha aí. Quando for lá, avisar pra tomar um rap lá, moço. Mano, fica com Deus aí, cara. Um abraço, viu? Valeu, Fel.
Ô, mano, dá um grito pra galera aí. Calma aí, deixa eu baixar. Fala, cambada! Ele é tímido, né? Tem que perder essa timidez, rapaz. Pode não. Pra mostrar o vídeo pros teus amigos tudinho lá. Tchau, mano. Tchau, fica com Deus. Tchau. É isso, família. Salve aí pra toda a família aí, mano. Gosto muito disso, velho. Gosto muito de ter contato com meus inscritos. Então é isso, velho. Qualquer história aí, qualquer coincidência, coloca lá na página da Danada lá. Só entra aí e já curte a página da Danada no Facebook. XJ6 Danada. Tá beleza? Conta lá. Quem sabe eu vou te visitar também. Tá beleza? Então é isso, família. Fico com as imagens deles aí. Fico com a imagem dessa família aí. É nóis, véi. Valeu! Fui! I feel paralyzed.